E foi mais ou menos por ali que presenciamos hoje esse golaço aí do Laerte, goleiro da equipe do São José. Passando aí dos 35 minutos aqui no nosso controle. A gente teremos aí pelo menos 5 minutos de acréscimo nessa etapa. Etapa de número 2. Autorizado, bola na área. Outro desvio! E a virada! Terceiro gol!